Ei, muito bem, foi incrível. Isso porque não ensaiamos nada, imagina depois. Bom, quando se conhece uma pessoa é muito mais fácil. É verdade, é verdade. Foi como nos velhos tempos, quando fazia parte da equipe do Jammer Roller. Tomara que se repita. Adoraria, eu adoraria. Olha, muito obrigado. Muito obrigado por não me julgar e me entender. Apesar de ser um ex-Red Shark. Obrigado, é sério. Vem cá, Ramiro, me dá um abraço. Você é uma ótima amiga. Você também. Ei, tudo bem? Beleza. Ei, e aí? O que faz aí parado? Quem, eu? É, você. Estava vendo uma ótima patinadora. É incrível te ver em ação. Bom, muito obrigada. De nada. E aí? Por que tá sem patins? Venha, vamos patinar. Vamos! Eu adoraria se soubesse patinar. Como é? Não, calma, peraí, não, peraí. Todo esse tempo... Não me disse que não sabe patinar? Ah, não, nós temos que fazer algo a respeito, é sério, hein? De qualquer jeito. E por que não me ensina?